Nem toda a tempestade está na previsão do tempo. Eu posso me levantar e achar que terei um excelente dia, eu planejo as coisas do meu jeito, e aí, de repente acontece algo que eu não estava esperando. Sabe, às vezes esses inesperados problemas são aqueles que podem nos causar mais medo. É por isso que precisamos orar diariamente, precisamos passar tempo com Deus, precisamos entender que temos um inimigo e que seu propósito é nos tornar miseráveis. A Bíblia diz que o medo é um tormento.